Não tá charmosa essa sala de jantar? Tá maravilhosa, um tremendo acabamento, compensado em madeira maciça, é fácil pagar aqui, planos para até 60 dias o primeiro pagamento, cama de casal, tem bicama, tem trilixo, o que você imaginar. E essa cama charmosa aqui, olha só, essa é a cama de casal Florença. Você paga 10 parcelas de R$69, gente. Com esse acabamento você não pode perder não, são três endereços para você: Teodoro Sampaio 1819, Shopping Lar Center, Interlar Aricanduva, e um telefone que é o 3088-6999 Country Collection.